É, rapaziada, vocês sabem onde que é essa pista de pouso de Grape? Sim. Sim, senhor. Sim, senhor. Positivo, senhor. Tem alguma pergunta? Não, senhor, a dúvida que eu tinha é se eu podia tirar as armas de dentro do caminhão. Se eu disse que não, posso, no meio do caminho, se acontecer alguma coisa com o meu carro, eu posso estar sendo feito o reparo? O importante é as armas chegar lá. Como vai chegar? Se Quando algum chega? dos meus acidentalmente desmaiar Meu filho, e nós tivermos um kit de primeiro socorro, a gente pode ir. a minha prioridade é as minhas armas. Fechou. Até se você morrer, eu quero que você se rale. Fechou, combinado. Como você pode ver atrás de você mesmo, o senhor é bem substituível. Seu. Ninguém aqui, isso serve até para seus funcionários já ficar ciente. Ninguém Valeu, aqui é Dressa. Obrigado pelo resub, mano. 3 meses com nós, né? Tamo especial ao junto, pô. ponto de não ser substituído. Eu preciso de funcionários que são aptos a fazer qualquer trabalho. Esse é só o primeiro teste. Eu acho que vocês vão conseguir fazer esse teste até fácil. Tá entendido? A mulher é doido. Cicio, pô, cicio. Pode estar baixinha dele. Quando o senhor autorizar, nós vamos botar à disposição para poder levar até lá. Só um minuto que eu vou fazer uma ligação aqui para ver se o avião já tá chegando lá. O meu avião não ficar pousado tanto tempo parado lá. Tá bom. Presta atenção, rapaziada. Aqui. Quem vai ser o P1 dos carros? Vai jogar RP? Os Vou. blindados? Só tô vendo aqui umas Vão dúvidas que eu tinha já ontem, mano. marcando aí, quem sabe onde é que é o local. Entra lá nos blindados lá e nos carros dos P1. Quem sabe onde é que é, já coloca lá pra todo mundo. Aí que achei. Onde é que é? Chefe, vem aqui. Quem? Eu preciso de dois pra dirigir o caminhão. Ou seja, dois não. Quatro. E o Quatro. Gabriel, doutor? Tu botar nós dois pra dirigir os caminhões vai tirar a nossa utilidade total, sendo bem sincero. Exatamente. Mas tem que Eu colocar também concordo. alguém bom de tiro no caminhão. Isso aí. Não, não faz. Não, Não não faz tem bom sentido de isso tiro. não, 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 chefe. não, Não não. faz sentido Não, isso não, não. não, não, não. Bom de Eu tiro eu posso quero no carro. dirigir, não. Tem que. Você, quem vai estar no caminhão vai ter que atirar também, óbvio. Mas o foco é chegar lá. Quem tá no caminhão pode perder o foco. É meter o pé pra lá. Não é desviar, não Chefe, eu é. É posso só não se preocupar tentar. em chegar. Foi nessa hora aqui que o Levi foi atacado pelo hack, eu acho, né? Olha, o chefe tava ligando pra ele. Foi nessa hora que o Levi foi para o oceano, né? O Levi, o Biro e o Cross. Foi nessa hora, não foi? Ah. Isso mesmo. A Eu pessoa posso do ir no caminhão carro, tá? tem que ser, tipo, só dirigir, tá ligado? Sem se preocupar com nada. Que o resto deixa com a gente, que a gente faz. Isso aí, rapaziada, vai estar ao redor pra dar toda a contenção. Então quem tá no caminhão. Nossa, aqui eu entendi já. Seguinte, vocês aí. E no blindado. Conseguiu não? Tá. Cara, tem polícia atrás do caminhão que tá junto. É. Aqui é essa coisa Aqui, ó. Caminhão do baú maior. Vem a Urus vermelha, a verde e a branca. O resto dos outros aqui. Tá carros pode faltando só todo o mundo P1 no daqui, caminhão. tá? Só tá eu e você. O que eu tô falando? Cadê o P1 do meu carro aqui, que é comigo? Quem é que era? Cara, e foi contigo, chefe? Não, tô esperando aqui. Ô, Rio, vai com ele, Eu Rio. vou ter Deixa que. o carro aí. De boa. Todo mundo. Você Aproveita tem que que tem a tirar a verde nossa. e a Tá no carro? branca. Nossa, tira essa voz Tua voz para, tá mano. muito. Nossa, cuzão, era lá mesmo onde a gente viu, mano. Era lá mesmo. Muito alta, tua voz tá muito alta. Quem. Já vermelho. Só Não vou, vai ser uma então. mentira, não, mano. Bro? O quê? Um cano. Tá passando. Eu vou pro que aí, a Uris de trás. Deixa eu ter que ir pra um caminho. A gente tem que estar. Ó, só uma pergunta que eu vou fazer aqui, ó. Quem que. Esse carro. Esse caminhão que tá vindo aqui pela direita. Calma É aí, calma gente, aí. cara, calma. Quem que é a Urus preta atrás do caminhão que tá junto É a com a gente, vermelha? é a É gente, gente. então, cara. A Gabriel. gente quem? Só quero que fale o nome 2D, dela aqui, ó, 2D. Gabriel. Calma, Shampoo, rapaziada. Pepeu e Isa. Shampoo, Pepeu e Isa. Ô, rapaziada. Pelo amor de Deus, mano. Tá feio, mano. Deixa falar só os P2 do carro, Beto, pra ficar mais bonitinho, por favor. Eu só quero que vocês ouçam uma coisa. Eu não quero os blindados perto dos caminhões para não espotar. Eles não Entrar sabem qual é o não. caminhão, família. Eles estão atrás de uma carga
que eles não sabem onde tá. Se ficar um monte de blindado atrás do caminhão, vai saber qual que é. Então dispersa, fica de longe olhando. Se vocês verem algum tiro, taca tiro pra cima. E o caminhão segue reto até o aeroporto. Pois é, já chegamos? Rádio quente já tá no aeroporto. Já estamos no aeroporto, já estamos no aeroporto. O caminhão está aqui? Tá chegando um. Então tá bom, então vem. Eu quero os dois. Eu vou me adiantar mais pra frente. Vem, vem. É, o bom seria não ficar nem perto do carro. Já chegou o avião, vambora, já chegou o avião. Tá batiando aí já. Momento da carga, vambora, vambora. Quero ver o que tá acontecendo. Eu tô agoniado. Bota essa... Entra aí. Desce lá. Não, entra aí, entra aí, entra aí. Ó, um GTR na minha frente aqui, indo no sentido Paleiro. Aí, ó. Foi a gente. O GTR era eu e o velho, mano. GTR não. Era a gente, era eu e o velho. Vambora! Mano. Quem tá aqui, pega... Pode passar. O carro. O avião já tá aqui já, o avião verde aí, ó. Bora, vambora. Vambora. Carregar. Quer descer lá? Bora lá. Vambora, vambora. Rapaziada, a Urus fica vendo... Chegou, chegou, bora lá, ajuda a descarregar. Ajuda a descarregar. Quer descer lá? Bora lá, ajuda a descarregar, chegou. Chegou a outro caminhão. Preste atenção, vou falar só uma vez. Quem tá com as armas, bota no caminhão. Ou então fica dentro do galpão. Que o... Rádio. Não, não. Nada. Já tá sendo feito, cara. Não vai aguardar. Deixa eu falar uma coisa aqui. É, Urus Branca, se esconde... Presta atenção, quem tem kit reparo, repara os... Susto. Ficar na atiração de tiro pra acabar matando, não. Tava fácil essa missão? Tava fácil não, cachorro. Além de não tava fácil, a gente saiu atrasado, pô. Pra acabar de foder tudo. Dois em cada caminho de tiro. Só, preste atenção mais uma vez que eu vou falar. Nossa. Se caso chegarem a tentando organizar 10 pessoas, 5 na rádio de reparo, vocês têm? Não quero nem uma afobação, tá suado. Já, já tinha ido, né? Calma aí, deixa eu voltar na minha voz, mano. Pega a visão. Voltar na minha voz, ó. Foi todo mundo. Na hora que a gente viu o caminhão, mano. Calma. Fui aqui. Eu tô com... Tem um galão aqui. Eu tô com a pá aqui. Você tinha falado pra eu ir no baú lá, mas eu vou rodar por aqui já, eu tô armado. Vem aqui, cuzão, ó. Mac. Vai, vai, vai. Sai do Niterói. Eu saí do Niterói, os PM não tá vindo mais. Você no loja VIP. A gente até agora não sabe quem que vai fazer o transporte. Falando normal, velho. Foi mal, mano. Mano, limpamos o posto aqui, não tem nada, hein. Mano, eu acabei de ver duas GTR pra frente por mim. Indo não tem nada. Você no... Não é de coca. É, eu não acho nada pelo Niterói, eu saí de... Tá informado aí, mano. Tem um galo. É, só deixa. Ô, oh, alguém quer dar bom dia aqui. Do dia da Palomina ali? Aqui, ó, mano. Aqui, ó. Tem uma luz branca aqui, ó. Rosa. Sim, eu sei. Um caminhão. Dá uma passada lá, velho. O caminhão tá subindo pra lá. Vai, rapaziada, caminhão. Rapaziada. Tem 5 Urus aqui com a gente aqui, ó. Aqui, ó. Galera, perto da lojinha de grip aqui, ó. 5 Urus blindada. Passa, calma. Tá numa carreta. Tá. Achei, então, rapaziada. Calma aí, não junta todo... Aí o chefe mandou não juntar, mano. Tá ligado? Tipo, a gente achou e o chefe falou, não junta todo mundo, tá ligado? Aí a gente meio que travou. Tá ligado? O chefe falou, não junta todo mundo, mano. Aí a gente parou, mano. Mas a gente tinha achado, cuzão. Não, tô dando um... Tão escoltando uma carreta. Tá, achamos então, rapaziada. Calma aí, não junta todo mundo. Suspeito, calma aí. Já tão no aeroporto de... Do Trevor aqui. Caralho. Já tá muito perdão. Sobe geral norte. Guiva a cidade aí, todo mundo. Vem cá. Tá. Vamos chegar. É, tem o aeroporto do Trevor, é isso? Tem o caminhão do lado do... Do jatinho, rapaziada. Mano, tem uma... do Zancuda tá subindo um L e duas Speed aqui na rua do Zancuda. Tem mais ou menos umas 6 Urus, todas as coloridas. Nossa, tava muito... Mano, tava muito na cara que era, viado. Era pra gente ter dado um bote, um tiro, só pra deixar os caras com medo e atrasar, mano. Mas o chefe falou, não junta todo mundo, ele pediu meio que pra esperar, tá ligado? Caralho, viado, que raiva, mano. Eu sabia que era esses carros, ainda falei, mano, achamos. Só que, porra, mano. De vermelho, branca, tudo colorido. Era pra ter sentado em tiro já no pneu do caminhão, mano. Não, eu tenho.
Era já pra gente ter pocado o caminhão naquela hora ali, furar os pneus pra capotar, alguma coisa. Caralho, cuzão. Nossa, trava o... Ih, mano. Travou. Meu Deus, olha o Chrome, uma merda. Travou. Nossa, o Chrome é uma merda, né? Colorida. É nossa, não? Não é nossa. Não, ah, então... tem uma vermelha. Tem um helicóptero e um... Vermelho e uma verde. É nossa, pra ir pra onde aí, no norte aí? Vocês estão aonde, no norte? Mas... Aeroporto do Trevor. Aeroporto, o velho guivou, viado. Não era pra nós guivar os caminhões lá, ó. Tá vendo aqui? Tava muito na cara que era, viado. Caralho, tô com ódio de novo, mano. Puta que pariu. Porto. Duas urus tá vindo atrás de mim do apá. Velho, sussurra, tá? Eles estão... Eles voltaram. Eles estão escoltando ali a região ali. Só pra saber onde que eles estão indo e ficar modulando. Não precisa de mais ninguém ficar grudando lá e ficar hostil não, mano. Sai de perto aí, velho. Caminhão tá ali, cara. É o velho que tá aí perto, é o velho que... Entrar no avião e vazaram. Galera, o jato decolou, rapaziada. Ele decolou da onde? Onde foi o ponto? Nossa, mas olha a rádio também, né? A gente passou a cal, mano. A gente passou a porra da cal, que era o aeroporto lá. E ninguém colou, pô. Os caras perguntando onde é que tá no norte, onde é que tá. A gente já tinha falo 30 vezes. Era só no fundo, velho. Muita bagunça na rádio, velho. Eu acho que ele vai pousar zancudo, velho. Já era. É, exatamente. As horas tomam raiva aí, viada. O caminhão tá jogado aqui dentro. Sei lá, mano. Caralho. Trivado, acho que eles transferiram. É o que a gente achou, mano. A gente achou. No finalzinho da rota, a gente achou eles, cuzão. Mas só tinha eu e o velho também. A gente não ia pagar de... Mas, tipo, era a hora da gente pagar de herói, né, mano? Furar os pneus do caminhão, viado. Era pra gente já ter suspeitado ali. Uro cercando, o caminhão passando. Sei lá, cuzão. Caralho. Fiquei com ódio aqui de novo, mano. Ah, mas faz parte, né, galera? Faz parte. Nem sempre nós ganhamos também, mano. E sempre nós ganha. Mas é isso, mano. Esse foi o resumão aí de ontem aí pra quem não tava, pra quem não viu. Vou colar no RP aqui agora só pra ver de qual é. O que tá rolando. Caralho, mano.